Olha onde eu tô. Já comprei as coisas aí. Já botei no caminhão. Vim aqui em cima um bocadinho pra dar uma olhada. Estão parados aqui no posto ainda. Avião aí turístico aí. O povo vem pra cá conversar, tirar uma selfie, bater uma foto. O posto aí é grandinho também, ó. Vai vendo, né? É pena que a gente ainda não pode estar aproveitando muito assim, beleza? Já temos que trabalhar, né? Vou dar o seguimento lá na nossa viagem. Nosso voo vira parado lá embaixo. Buzu da Paraty passando. É isso aí, moçada. Vamos partir? Não podemos demorar muito assim, não. Senão o cliente começa a mandar mensagem, já viu, né? O cara só trocando ideia aí, ó. Garoto, só o posto aí. Licença. Tá descendo aqui devagarzinho, né? O posto é bem grande, como eu disse. Restaurante tem tudo, ó. Só o ouro. Volta Brasil mais uma vez, apresentando aí o mapa para vocês. Posto. Chegar no volver ali. Não vem ninguém, se embora. Na hora que eu parei aqui, a fila tava enorme ali, ó, cheio de caminhão, carro. Resolvi esperar o cadinho, né? Pra poder não atrapalhar nossa viagem. Sempre tenso, né? Como é que tá aí? Ah, pro espaço os caras não vão, os caras ficam parados. Só arrebenta qualquer um, cara. Doido. Não vem em carro, os caras continuam parados no mesmo lugar. Estamos carregados de tanque reservatório, 11 toneladas, lá para Rio Claro, lá para Pedreira do Infogamer, beleza? Vamos tentar chegar aí sem dano nenhum na carga do cliente, né? Para a gente poder estar recebendo o dinheiro inteiro. Faltando 19 horas aí para a chegada. Tranquilo aqui. O amigo vai atravessar. É foda, hein? Tá vendo? Depois o errado é caminhoneiro. O cara deixa pra atravessar em cima. Um caminhão desse tamanho é com peso em cima. Até frear já arregaçou o que tem de arregaçar. Alguns motoqueiros são fogo.
motoqueiro, caminhoneiro, pé de breque, tudo. Carinha deu sorte agora. É isso aí, moçada. Tá chegando na empresa aqui do Infogame, vai de chuva agora. Dá pra ver, é quase nada na pista. Vai vendo, hein? Situação que tá aí. Chuva bastante forte. A carreta vai passando, perto dela vai jogando água no vidro aí. Olha só. A 1,40 veio arrebentando, show de bola. Realismo mais do que isso, cara. Não tem, né? Tá lindo demais. Dá pra ver quase nada a pista. Chuva intensa aí, ó. Mas o Cadu, esse jeito rebate no negócio. Continue à direita. Eita, nós, embora. O FPS lá embaixo, por causa da chuva. Pra ver quase nada, moçada, a pista. Nem sei onde é a pista direito. Calculando uma nova rota. Já ia passando direto já, tá vendo? Eu encontro uma nova rota. Recalculando. Como tá com lama, chovendo aí, ó. A aceleração não afirma nem a pau direito. Fica deslizando, mas fica lá em cima o giro. Dando no reboque aí, né? Dá nada não, só alegria.
É, moçada, se cair daqui já era. É uma altura mais ou menos, né? Não se machuca não, né? Mas se cair é bom evitar aí de cair, né? Mesmo não se machucando. É, moçada, o caminhão na frente aqui, né? Vamos ver como que vai ficar pra gente passar aí, né? Tivemos um pequeno acidente aí, né? Batemos lá embaixo, mas fomos rebocados aí. Puxaram a gente pra cá porque pra lá não tinha como sair. Puxaram a gente de volta aí. Por causa desse caminhão na frente aí, é fogo, hein? Eita, bagaceira. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Pô, essa pedreira aqui tá que tá, hein? Cheio de bug, rapaz, doido. Não sei se é bug, isso não é normal, não. Pô, difícil, hein?
Com dificuldade, mas chegamos, né? Obrigado pela presença de todos aí. Só alegria, mais ou menos, nessa pedreira, né? É complicado. Mas valeu pela presença de todos. Espero que vocês tenham gostado aí. Tamo junto, como sempre. Tudo de bom e fui!